Olá pessoal, tudo bem? Tudo tranquilo? Tudo na paz? E aí, como é que vocês estão? Bom, hoje a gente vai ver aí como que anda o projeto da firmware do DataFrog SF2000. Muita gente comprou esse portátil, a gente sabe aí os defeitos que ele tem, os problemas que ele tem, né? Em especial aí no emulador de Super Nintendo e no emulador de Game Boy Advance. Já destrinchei ele, eu não abri porque as outras pessoas já abriram, não vejo necessidade, até porque esse que eu tenho aqui eu vou fazer o sorteio. Pro pessoal aqui inscrito no canal já já. Eu tô só esperando sair a nova firmware para mim já mandar para a pessoa com a firmware instalada, tá bom? Mas eu vou sortear um aqui no canal, sim. E eu tô acompanhando de perto aqui o projeto, vou deixar o link aqui na descrição. E a galera está muito entusiasmada. Eu já falei sobre esse portátil várias vezes, tem uma playlist aqui no canal, mostrei os emuladores, mostrei a questão de como troca tema, como troca música, enfim. Bastante coisa, tem bastante conteúdo. É um portátil. E como eu falei no vídeo de apresentação dele lá, eu sei das limitações dele, mas em contrapartida você paga aí, é um portátil bem baratinho. Agora até aumentou um pouco devido à procura, muita gente começou a divulgar, ele foi muito solicitado, muita gente comprou, aumentou aí um pouco o preço, mas ainda está num valor que a gente pode dizer interessante, né? Custando ali em algumas lojas menos de R$ 100, então é um portátil bem baratinho se a gente for levar em consideração tudo aquilo que ele entrega, né? A proposta que é você jogar os sistemas de 8 e 16 bits, que são consoles mais simples de emular e tudo mais, ele consegue te entregar com uma qualidade muito boa, tá bom? Então a comunidade de desenvolvedores, vamos dizer assim, de hackers, a galera tá atuando, já criaram um nome para a nova firmware, como a gente vai ver, né, do projeto. Eles sempre tratam isso como um projeto, então vai ser um sistema operacional mesmo que eles estão desenvolvendo aí para o nosso querido DataFrog SF2000, tá bom? Esse é o repositório, podemos dizer assim, oficial desse trabalho, dessa custom firmware. Podem surgir outras, mas a comunidade lá, a galera do GitHub, o pessoal da Retro Gamer, do Discord também, tá todo mundo engajado a princípio nesse projeto. Se forem saindo outros aí paralelos, eu vou trazendo aqui no canal, tá bom? Então essa é a página inicial, vem ali a tela de bem-vindo. Este é o repositório da Custom Firmware para o SF2000 da DataFrog. Status do projeto, como é que está, em que pé que estamos? Atualmente estamos em um estágio muito inicial. Encontramos o SDK para o chip e estamos preparando para construir o primeiro firmware de inicialização. Ainda há muito, muito em letras maiúsculas, trabalho a ser feito. Então, como eu falei, eles estão ali na fase embrionária, estão começando a reunir os elementos para poder tentar entender que sistema operacional é esse, que eles ainda não sabem, pelo menos de modo mais aprofundado. Eles têm algumas ligeiras informações ali que se trata de um Linux modificado para dispositivo portátil e tal, mas ainda não conseguiram chegar no kernel, fizeram engenharia reversa ali, descompilaram alguns códigos e estão ali na fase bem inicial para tentar desenvolver um sistema melhorado aí para o nosso DataFrog, tá bom? Quando isso será feito? Resposta curta: será feito quando estiver feito. Né? Se eles forem responder assim de forma curta e uma forma mais longa, né? Se eles fossem elaborar melhor uma resposta, seria: neste ponto, é quase impossível dizer quanto tempo isso levará, de alguns meses a alguns anos, eu acho. Botou ali o responsável pelo projeto, tá bom? Então, assim, lógico. Anos eu acho muito difícil que leve, deve levar aí alguns meses, como eu já tinha mencionado para vocês. Nós estamos nesse momento que eu tô gravando o vídeo em julho, né? Praticamente aí já quase agosto de 2023, e eles já estão aí na fase inicial, quer dizer, uns 3 meses. Creio eu que no máximo em janeiro do ano que vem a gente já tenha algo mais concreto, tá bom? Mas não dá para afirmar, são só especulações. Perguntas frequentes: precisamos de financiamento? Não. Verifique a sua doação. O link, né, a opção lá de doação, eles falam sobre isso lá embaixo para mais detalhes. O firmware tem um nome? Ainda não, mas estamos coletando possíveis nomes e no momento estamos fazendo uma enquete da comunidade para encontrar o melhor. Assim que o projeto estiver maduro o suficiente, escolheremos o nome mais votado e o link para a enquete vai estar aqui embaixo. Já deram um nome, tá? Eu vou trazer para vocês já já, vou manter um certo suspensezinho aí. Membros do projeto: Ignatas, são nomes genéricos, né, nomes aí de seriam os apelidos, né, ali o nick deles. Mantenedor deste repositório, principal desenvolvedor do SF2000 Custom Firmware e gerente do projeto. Tem TDAH, então pode não ser confiável às vezes, mas sempre tem a melhor intenção. Gostei dessa definição. Então
esse nome, me faltou, me falhou agora a lembrar como é que é o nome dos desenvolvedores, esse apelido, né? Tem um nome específico, mas eu esqueci agora. É o Ignatats, é o nome dele aí, que é o principal, é o dono da parada, é o velho da lanche, vamos dizer assim. Osaka, pesquisador do firmware original, autor da correção do bootloader e do código personalizado de amostra, que é aquela imagem lá que, assim, que você deixa de fundo lá, aquelas opções de som, toda a parte de personalização é com ele. Eu achei até que ele fez muito, né? Investigou a firmware original, alterou o bootloader, alterou lá a imagem de fundo, cara, é brabo mesmo. Agora, esse outro aí não consigo pronunciar, não. XTX Ninja ZX, acho que é isso. XTX Ninja ZX, é um trava-língua. AK Kev, é o terceiro na hierarquia aí, terceiro na linha de sucessão. Pesquisador, testador do firmware atual no suporte do SF2000 e testador da custom firmware. Tem TOC, que pode ser uma bênção e uma maldição, você decide. Além disso, um pai e marido, só trabalha nisso quando pode, tá? Então, novamente, eles botaram ali, claro, em tom de brincadeira e tal, exaltando ou se autocriticando, vamos dizer assim. Um tem TDAH, o outro tem TOC. Então, já dá pra gente ver que são nerds, né? Assim como eu e como alguns outros aí que acompanham o canal. São pais de família, os caras trabalham, têm a vida deles. Então, é bom que fique claro que esse projeto deve demorar um pouco, porque os caras estão fazendo isso de forma autônoma, sem apoio de ninguém. Fazem quando dá, se reúnem lá, tentam achar alguma coisa referente ao código do SF2000. Então, deve demorar um tempinho aí para eles terminarem isso, não vai ser da noite pro dia, tá bom? A outra parte que tem aqui são a parte de links, para você, por um acaso, gosta disso, quiser estudar mais, tem lá a parte da firmware, do SDK, tudo aquilo que envolve o SF2000 vai estar nesse link aqui, ó, cloud.mascate.dr. Eu acho que isso aqui é um site hospedado na Alemanha, Deutschland, acho que é isso, né? Aquela forma lá de falar alemão. Então, creio eu que esteja tudo hospedado lá fora para não ter nenhum tipo de problema. Informações gerais sobre o dispositivo, né? Tá lá no GitHub, naquele link que eu sempre trago aqui, do Von Millerhausen, acho que é assim que se pronuncia o nome dele. Von Millerhausen, ou ele é alemão ou é holandês aí pelo nome, parece, tá? Então, lá é onde está todo o banco de dados que eu já fiz vídeo aqui no canal, onde estão os arquivos de som, firmware, os arquivos da bootloader para você mudar, tudo que envolve personalização e outros conteúdos vai estar nesse repositório lá do Von Millerhausen, lá no GitHub, esse link aqui, tá bom? Qualquer dúvida, só acessar os links ali que você vai ser redirecionado. Apoio, né? Apoiar. Se você quiser ajudar no projeto, entre em contato com o Ignatats no Retro Handheld no Discord. Então é o gerentão lá, tem um link no Discord. É, para falar, obviamente, sobre o DataFrog SF2000. Só você vir procurar por esse nome aqui, tá? Ignatats, que é o TZ no final. Então procurem ele lá, que ele tem um canal lá no Discord. E qualquer dúvida, auxílio, enfim, tudo que você quiser nesse sentido de apoio, tanto financeiro quanto apoio moral ao projeto, procurar ele lá no Discord. Você também pode verificar o quadro de problemas para ver o progresso atual e os tickets abertos. Então, na página inicial aqui, daqui a pouco a gente vai ver, inclusive está até aqui no canto aqui, ó, problemas, né? Existe uma lista ali com os principais problemas, as dúvidas que a galera tem, uma espécie de um fórum, né? E vira e mexe, vez ou outra eles entram ali para tentar ajudar, para poder tentar resolver e dar um apoio aí para a galera. Mas, por favor, sincronize com o Ignatats primeiro, antes de começar algo, para que possamos evitar que algo seja feito fora da ordem ou duplicado, que apenas desperdiçaria esforço. O que ele está querendo dizer aqui? Vá primeiro nesse cara aí, no gerente do projeto, que é esse Ignatats aí, que é o Ignatats, que é o gerente, o principal desenvolvedor, é o dono desse site, enfim, ele é que é o dono da parada, antes de você procurar qualquer outro meio, ou um dos outros dois desenvolvedores, que é para não ter encontro de informação. Aí um fala uma coisa, o outro fala uma coisa, então eles estão tentando organizar a coisa ali para ficar certinha, para ficar tudo de boa, tá bom? Doações. Por favor, note que as doações não são uma garantia para o projeto continuar ou ter sucesso. Se você decidir doar de qualquer maneira, ficaremos muito gratos por isso. Também não precisamos de nenhum financiamento no momento. Temos as ferramentas de que precisamos para trabalhar, só precisamos de tempo. Portanto, qualquer coisa que você possa doar apenas por bondade e pode aumentar o espírito dos desenvolvedores, mas não aumentaria a velocidade de produção. Se você deseja doar algo para o projeto, pode fazer nos links a seguir. Devido às limitações organizacionais, só é possível doar para os membros individuais do projeto.
Então, resumo da ópera aqui. Não são só esses três caras que estão de frente do projeto. Existem muitas pessoas, a galera está se ajudando, a comunidade no Discord é gigante. Eu não gosto de Discord, não uso, mas tenho entrado com frequência nesse canal específico para poder ver no Retro Handouts, para acompanhar lá o que a galera tem falado, para ficar antenado, porque eu estou muito ansioso para que saia essa firmware. Então, mas existem outras pessoas, pessoas que criam logos, pessoas que criam música, tema, bootloader, as pessoas estão ajudando como podem, tudo isso vai sendo salvo lá no repositório do GitHub. Mas os três caras de frente, os três gerentes, vamos dizer assim, são esses três do projeto. Tá? Na verdade, só dois disponibilizaram ali o link do PayPal, o último lá nem isso quis fazer, tá bom? Preferiu se abster, então só o Ignatats e o NinjaZX aqui deixaram ali um link do PayPal. Se você puder ajudar, como eu falei, os caras são trabalhadores, têm família, tudo mais, e reservam parte do seu tempo para se esforçar nisso. Eles colocaram ali que tem as ferramentas necessárias e tudo, até porque o DataFrog tem um sistema bem simples, um hardware bem simples, então ele já tem tudo isso ali em casa, já dá para fazer, enfim, mexer no console, fazer ali os ajustes necessários. Então, dinheiro não é o foco deles, e como ele mesmo mencionou, não adianta você chegar lá e doar. Por que que ele fala isso, né? Até é bom a gente trazer o caso do Aether SX2 novamente. E pelo que eu andei pesquisando, isso são informações nada oficiais. Se a gente entrar agora aí no site do desenvolvedor do Aether SX2, como a gente está fazendo agora aí, nós vamos ver a informação, lembrando que eu traduzi para o português. Existe um manifesto, existe uma carta mesmo, praticamente uma carta aberta, né? No caso é virtual, mas uma observação ali que o desenvolvedor deixou, dizendo que abandonou o projeto porque foi muito cobrado, foi perseguido, xingado, então o cara resolveu, achou melhor largar o projeto de mão. Por que, e o que é onde que se chegou com isso em algumas informações? Teve gente que estava apoiando o projeto financeiramente, né? E foram essas pessoas, justamente essas pessoas, que foram em cima do cara cobrar ele, tentar agilizar o processo, enfim. Pelo fato das pessoas, algumas pessoas doarem, né, valores ali e tal, achavam-se, se colocaram no direito de achar que o cara trabalhava para eles. E não é assim que funciona. Por isso que eles deixam bem claro aqui, não adianta você doar, qualquer coisa que você der é por livre e espontânea vontade, bondade, isso não vai alterar o rumo do processo, e eles vão fazer quando forem fazer, né? Eles vão fazer quando tiverem tempo para isso, vão se reunir e tal. Então pode ser que leve realmente aí até mais de 3 meses, 6 e por aí vai, mas fato é que está saindo, está em produção. E nessa altura aqui provavelmente você já viu ali o nome oficial do projeto, por um acaso você não está vendo, não está enxergando ou não está assistindo o vídeo, está só ouvindo. O nome do projeto vai ser Amphibious OS, eu acho que é meio óbvio, né, o porquê disso. DataFrog, o frog em inglês é sapo, então eles pegaram ali essa nomenclatura e resolveram seguir, fazer ali uma brincadeira, uma alusão, uma homenagem, chame como quiser, mas será esse aí o Amphibious OS, voltado para a comunidade do Discord do DataFrog SF2000. Esse nome foi enviado por aquela nomenclatura ali, ó, BL4Z3D247, é o nome aí do pessoa que enviou essa sugestão de nome para o projeto, e aparentemente foi a vencedora, foi a que ficou, foi a que eles escolheram Amphibious OS para fazer ali a alusão ao sapo, tá bom? Essa página aqui, esse link que eu vou deixar para vocês no GitLab, tem mais informações. Como eu falei, tem uma parte aqui no canto aqui, ó, chamada repositório, e tem todas as informações, ó, arquivos, tags, o nome das pessoas que contribuem com projetos, gráficos e tudo mais. Aqui embaixo na lista de problemas a gente tem um fórum, né? Tem até poucas perguntas aqui, porque eles explicam tudo isso melhor lá no GitHub, mas já tem 10 perguntas aqui, aí você escolhe que forma que você quer. Tem o balcão de atendimento, que seria o fale conosco, né, para você mandar a sua resposta, a sua pergunta e tal, e tem outras coisas aqui. Então é só você clicar aqui do lado para você ter maiores informações. Eu só quis trazer mesmo essa página inicial, os comentários, eles nos colocando a par do projeto para acalentar, acalmar o coração de algumas pessoas, principalmente se você está pensando em comprar. Muita gente chega às vezes aqui no canal para ver alguma análise, para ver e tal, e com o desejo, com a vontade de comprar. Fique tranquilo, fique calmo, que o projeto vai sair do papel, deve demorar um pouquinho mais, mas está andando. E é isso, tá bom? Não tem mais o que falar. Qualquer coisa que você veja aí em paralelo é mentira, é papo furado, não tem nada comprovado ainda. Os caras que são os bambambãs ainda não conseguiram
rodar um sistema legal, né? Mudar ali algumas coisas no sistema operacional, que dirá esses bambambam aí que são tudo picareta. Tem que tomar muito cuidado, tá? Eu, por hora, não sei se tem outros projetos paralelos, mas eu, por hora, vou focar só nesse aqui, vou acompanhar só o Amphibious OS. Caso tenha alguma atualização, alguma novidade, eu trago aqui para vocês no canal, tá bom? Mas por hora é isso. Ainda não há nada oficial, mas os caras estão trabalhando e possa... Não vou afirmar, vai. Posso garantir para vocês que no máximo aí, entre janeiro e fevereiro do ano que vem, a gente já tenha novidades. Se vai ser a firmware original, não sei, mas teremos novidades. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Um abraço. Até a próxima. Tchau.